Vocês lá no Palais Royal, um lugar bem bonito, diferente, tem umas esculturas modernas lá, que é bem legal. Tá com frio? Pôs a luva? É, na verdade, daqui a pouco eu vou vestir, entendeu? Gente, é super fácil vir aqui. Você pega a linha 1 do metrô, desce na estação do Louvre, né? Só atravessa a rua, porque você tem que vir aqui sentido ala norte do Louvre, né? Que você chega aqui no Palais Royal, traduzindo Palácio Real. Fica aqui no primeiro Rue de Seman de Paris. É uma construção bem antiga, foi construído esse prédio a partir de 1624, né? Nele também hoje em dia tem um hotel super exclusivo, que faz parte aí do edifício. É um lugar bem bacana de se visitar, tem um jardim ali na frente. Tá vendo essas pilastras aí? Essas pilastras são uma obra de arte do Daniel Buren. Foi colocado aqui em 1986, se eu não me engano. Então todo mundo vem aqui, sobe em cima da pilastra e bate foto. Já virou ponto turístico, né, de bater foto nessas pilastras. Tá vendo as pessoas aí em cima? É um lugar bem bacana e vale a pena visitar. Oh, no need to beg pardon. Oh, maybe it's just me and mine where thunder's had its way. When kindness is portrayed as blind. Aqui, né? Olha que
magnífico. Estou aqui no Palais Royal, em Paris. Hoje é dia 25 de dezembro de 2019. Não tá tão frio. Aqui é um lugar muito bonito, tem um jardim ali. Ó. É muito bacana. Espero que vocês estejam gostando desses vlogs aqui em Paris. Tá piscando, tá gravando. Tá piscando, tá gravando. Eu sou muito tímido. Tímido sou eu. Aqui é a esquerda. Não. Já me... Tá. Linda.